Oi, Fabi, parabéns por mais um ano de vida. Queria desejar a você muito sucesso na sua vida profissional, na sua vida pessoal. Desejar muita paz, muito amor, muitos amigos, que você já tem muitos. Queria agradecer também por todos os momentos de descontração, de conversa, de resenha, de brincadeira, de bagunça que nós passamos durante esse ano no laboratório. Que Deus te abençoe, muita felicidade. E é isso. Feliz aniversário! Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva a minha prima amada, feliz aniversário. Parabéns, tudo de melhor para você. Te desejo muita paz, muita saúde, muito amor, muito sucesso na sua vida. Muito merecida essa homenagem que seus alunos estão fazendo para você. Amo, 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 amo. Beijo. Fábio, então, eu quero te desejar tudo de bom. Sempre você é uma pessoa maravilhosa, você é excepcional. Eu gosto muito, muito de você, mesmo te conhecendo há não muito tempo. O tempo que a gente passou lá no laboratório. Poxa, você é maravilhosa e você tá no meu coração já. Gosto muito, muito mesmo de você. E te desejo tudo de bom sempre. E parabéns pelo seu doutorado. E é isso. Um beijo. Amiga, parabéns. Te desejo muitas felicidades e muitos anos de vida, abençoados e felizes. Que todos os seus dias futuros sejam repletos de muita paz, de muita harmonia, e que todos os seus desejos sejam realizados. Que seu coração esteja sempre em festa, porque você é um ser de muita luz e muito, muito especial para mim. Parabéns pelo seu dia, amiga. Beijos. Pipi, parabéns. Você não imagina o tanto que o negócio tá difícil aqui para gravar esse vídeo, viu? Olha, Parabéns, felicidades. menina. Parabéns, felicidade, sucesso. Espero que nesse dia você já esteja com o título de doutora, minha doutora preferida. Saí, Bi, Tudo de parabéns, tudo de bom. bom, Beijão, menina. Paz, sucesso. saúde, amor, tudo de Beijo, bom pra você, minha beijo. Tchau. linda. Beijo. Tudo de bom que você chegue aos 50, linda, maravilhosa que nem eu, viu? Juízo, muito sucesso. Qualquer coisa que precisar, grite que estamos aqui, que você possa aprender muita embriologia a partir de agora. Se precisar de ajuda minha, uma grande mala, você mora no meu coração. Parabéns, que Deus te abençoe e te ilumine. Pra você, muitos anos de vida, te parabenizar pelo seu aniversário e por tudo que você conquistou até hoje. Então, que você seja muito feliz e que você tenha muito e muito sucesso na sua vida de agora em diante. Um beijão. Estou querendo desejar um feliz aniversário. Para quem não me conhece, eu sou o cunhado da Fabiana. E quero desejar para você tudo de bom, todo o sucesso do mundo. E você merece todas as coisas boas que estão acontecendo com você. Aproveita bastante esse dia de hoje, tá? Com a sua família e com todos os seus amigos. Mas o que eu queria fazer aqui, aproveitar, fazer um arquivo confidencial da Fabiana. Fabiana, o dia que eu conheci ela, né, imagina que eu, né, saio lá de São Paulo, né, capital, e vou lá para o interior aqui, né, do Nordeste, aqui do estado de São Paulo, uma cidadezinha, né, do interior chamada Franca. Aí eu lá no primeiro dia conversando e me situando ali com a família, né, que é bem aquela situação bacana, né? Aí eu sei que eu estava no café da manhã, com elas, né, eu, a Cláudia, né, minha esposa e a Fabiana. Eu sei que a gente conversando e tal, normalmente eu sou uma pessoa séria, né, não falo nenhuma piada. Eu sei, eu falei uma coisa que ela achou muito engraçada. Bom, enfim, ela me pega, né? Tá tomando iogurte, ela espirra, começou a rir, e aí sai tudo, né? E aí, né, eu, naquela situação, né, tio de iogurte, né? Eu peguei assim o óculos, né? E ainda fui lavar, né? Porque aquela situação, né? Eu não podia reclamar porque era o primeiro dia, né? Tava querendo fazer, né, bacana lá no, no, no lá na família da Cláudia. Enfim, essa é a Fabiana. Sucesso aí para vocês. Tchau. Bom,
pediram pra fazer um vídeo, a gente tá improvisando aqui em casa. É, queria te dar os parabéns, muitas felicidades, muito sucesso. É, mais um ciclo concluído aí na tua vida. E como a gente tá aqui em casa fazendo um formato tipo Faustão, tem um episódio aí do Acredite Se Quiser, Arquivo Confidencial, que acho que vale a pena a gente contar. Isso tudo por conta da persistência, que é uma característica grande da Bi e que faz a gente admirá-la muito por isso. Mas olha só, quando criança, Dona Fabiana foi andar de bicicleta, caiu, quebrou o braço. Tá lá com o braço engessado, o que que a pessoa faz? Não faz repouso, vai lá, pega a bicicleta de novo, cai e quebra de novo a mão. Só que dessa vez ela quebra o gesso. Então isso aí mostra o quão determinada ela é. Ah, e acho que é essa característica dela que fez agora esse sucesso, essa fase nova, toda a determinação e conseguir alcançar um lugar melhor aí. Bi, beijão. Te amamos muito e fique com Deus. Bom, falar de Fabi é difícil, assim, ela é uma pessoa muito especial pra mim. Eu só tenho a agradecer a Deus e ao Laboratório de Virologia pra ter te colocado na minha vida. Você é uma amiga muito querida. Apesar da gente não trabalhar todos os dias mais juntas, o que eu sinto muita falta mesmo, mas a gente consegue se manter unidas em telefonemas longos, nos PCRs de tempos reais. Mas eu só tenho que te dizer, amiga, que eu sou grata a Deus por ter você em minha vida, por saber que eu posso contar com você nas horas difíceis e eu posso dividir também com você todas as alegrias. Então, nesse dia, eu quero te dizer que lá no céu está em festa, porque está comemorando a sua vida. Eu quero pedir a Deus e sempre peço a Ele para sempre te renovar, te abençoar, assim, renovar a sua saúde, as suas forças, porque você é merecedora de tudo de bom que já aconteceu e que ainda vai acontecer na sua vida. Te amo muito. É, espero, assim, que na sua vida seja só caminhos de muita, muita felicidade. Um abração para você. Tudo de bom. Te desejo tudo que possa ser de melhor na tua vida. Dá um beijão. Continue sempre assim. Amiga, te desejo tudo de bom e maravilhoso que essa vida pode te dar. Tô aqui, o povo, encarregue o povo que diga, tentando falar que está, mas eu não consigo. Mas eu vou ouvir pra você também, te amo. Minha doutora, você é 10, parabéns, tudo de bom, amiga. Vai do seu lado, você não sabe. Fábio, parabéns, tudo de bom. Com essa amizade, você vê 1 milhão de vezes que a gente possa fazer de novo. Professora aqui, no primeiro dia de aula deu um pouco de medo, porque ela ficou um pouco séria, mas devagarzinho a gente foi amolecendo o coração dela, ela foi se entregando pra gente também. E queria te dizer, Fábio, muito parabéns nesse dia, Deus te abençoe, te ilumine, agora professora doutora Fabiana,
eu vou contar uma brincadeira. Assim, teve uma prova de mofo que eu não sabia o que a questão pedia. E aí eu coloquei assim, ó, querida professora, Deus te abençoe. Um grande abraço. Então, foram coisas muito boas, te agradeço pela formação que eu tenho hoje. Foram graças a vários professores bons e graças a você também, muito obrigado. Deus te abençoe nessa nova etapa de doutora. E parabéns pelo seu aniversário, muitos anos de vida, que Deus te abençoe. Um grande beijo, Fábio. Te amo de coração. Valeu. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Boa hora de apagar a velinha. Vamos cantar aquela musiquinha. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Alles Gute zum Geburtstag. Alles Gute zum Geburtstag, alles Gute zum Geburtstag, alles Gute zum Geburtstag. Viva você! Pois é, pra Fabiana hoje, tô mandando um abraço forte, embora ela esteja assim, dar um abraço pra ela outra vez, dar com ela, não só pelo aniversário, também pela conquista que ela teve, juntamente com o seu doutor. E mais uns anos de vida. Parabéns, felicidades, minha filha. Tudo de bom para você.